Já arrebentei de correr. 7 cavalos a fio. O primeiro era cinzento, com sonhos de água sem fundo. E cor do norte o segundo, com ferraduras de prata. O terceiro era um mistério. E o quarto, cor de agonia. O quinto, de olhos em brasa, era só prata e espanto. O sexto não se sabia se era cavalo, se vento. Corria o sétimo tanto que nem a cor se ele via. Quanto mais ando, mais meço as distâncias que há em mim. Cada desejo é um fim, e cada fim um começo.